E aí pessoal, tudo bem? Essa semana eu vou trazer um ensaio para vocês bem legalzinho. É um ensaio no estilo boudoir, é quase um ensaio sensual. Nós fizemos para uma clínica onde eles fazem cirurgia plástica e a especialidade dele tem sido a parte de seios. Eu já postei muita foto sobre isso, já fiz muita fotografia. E nesse ensaio nós resolvemos registrar parte dele para mostrar para vocês que um ensaio onde tem essa conotação sensual, essa conotação boudoir, ele pode ser feito com bom gosto e em qualquer lugar. Tanto é que a nossa locação foi uma loja de presentes e móveis aqui de Uberlândia. Isso mesmo, a G Presentes. Foi em horário normal, em horário que tinha gente entrando, saindo da loja, sem problema nenhum. E a loja tinha vários ambientes. E nesses ambientes, a gente aproveitou o melhor possível. Nós usamos três ambientes. Um ambiente que era um quarto, um ambiente que era tipo uma salinha de leitura e, por último, uma sala. Tá? Para esse ensaio, eu usei exclusivamente a minha lente 85mm 1.8, a minha 5D Mark II e usei apenas um flash. Por que um flash? Porque o local era muito pequeno. Então, eu não queria muito bagunça de luz, movimento que pudesse atrapalhar o fluxo da loja, ok? E o que, que nós fizemos? Eu trabalhei com uma luz só e procurei usar o máximo da luz ambiente. Isso é o que vocês vão ver e entender lá, tá certo? Então eu usei o máximo da luz ambiente, mas eu usei o flash para complementar. Por quê? O flash é importante para que não dê sombra na região dos olhos, na região do pescoço. Por isso que eu utilizei o flash para fazer o complemento. Tá? Usamos o ISO 800, usei a abertura 5.6 em tudo e variei apenas a velocidade. Neste caso, esse ensaio, eu usei a câmera em modo manual, porque não tinha variações de luz. E como era ensaio, uma coisa mais paradinha, mais fixa, achei bem mais simples fazer assim, ok? E eu vou passando o vídeo para vocês e vou explicando ao longo do vídeo o que, que nós fizemos. Vamos lá acompanhar? Bom, pessoal, primeiramente a gente tem que pensar toda na parte de produção. Para essa produção, nós usamos joias da loja Aparato, usamos as lingerie da loja Senhora Lingerie. A produção foi feita pela minha esposa, Edilamar, e a locação, nós escolhemos a loja G Presentes. Feito tudo isso, nós escolhemos o estilo da fotografia e passamos tanto para modelo quanto para os parceiros, para eles entenderem o estilo da fotografia que a gente ia fazer. E em cima disso, nós começamos um ensaio. Fizemos um ensaio, como eu falei para vocês anteriormente, usando o máximo da luz natural. Vocês podem ver que o ambiente é clarinho, mas mesmo assim eu usei o flash para fazer a complementação. Como que eu faço isso? Eu fiz a fotometria no ambiente, com ISO 800, deu 60 de velocidade, 5.6 de abertura. O que, que eu fiz para a luz do meu flash ficar mais interessante? Eu coloquei a velocidade, ao invés de 60, que foi a minha fotometria, 80. Com isso, eu fiz com que o ambiente ficasse um pouquinho só mais escuro e o meu flash sobressaísse. A carga do flash foi feita em manual. Eu achei a posição correta do flash para que desse a luz. Nessas primeiras fotos, a carga foi 1/16 avos e eu estava rebatendo na parede lateral. Você pode ver aí, ó, que tem um tripé só. Eu usei apenas um tripé
com um flash para fazer toda a iluminação. Olha, o movimento na loja, as pessoas passando, tinha gente no momento, mas o ensaio era de bom gosto, então não tinha perigo de você cair na vulgaridade. E a gente sempre procura manter a modelo mais confortável possível. Leva ela para os lugares onde tem o menos fluxo para poder fotografar. E o mais importante nessa hora de fotografar é a direção. Você conversar com a modelo e falar o que você quer. Como vocês podem ver aí, eu estou usando somente a 5D Mark II, estou usando a lente 85mm 1.8, o rádio da Yongnu 622C TX na câmera, que é o transmissor, e lá no flash o RX, que é o receptor. O flash que eu usei é um 580X2, usei ele em modo manual para poder achar a potência correta do flash, ok? Nesse ambiente vocês notaram que eu tenho um abajur do lado esquerdo, por isso que eu coloquei a minha luz do lado direito, para que uma luz complementasse a outra. Vocês podem ver que a luz natural deixou ela bem bonita. O resultado vocês vão ver daqui a pouco nas fotos quando eu vou apresentar para vocês. A terceira locação é esta sala aqui, que é a sala de frente. Eu fechei a cortina porque a luz externa estava muito forte e o vidro é muito aberto, então para não ter invasão de privacidade do pessoal da rua para dentro da loja, ok? Vocês estão vendo lá que eu tenho um abajur do lado direito e o meu tripé com flash também está do lado direito. Por quê? Eu escolhi essa posição porque eu vou colocar a modelo na poltrona do lado esquerdo. Então eu ia ter toda a parte de iluminação perfeita para o rosto dela. Aí feito isso, já fiz a iluminação, fiz a medição, eu chamo a modelo, ela termina de se vestir e vem para a gente começar a fazer as fotos. Ela sendo colocada no local que eu preciso para fotografar, aí é aquela história, vamos fazer as poses, vamos fazer a direção para que ela fique a melhor forma possível, tenha uma pose bonita e uma foto bem interessante. Um detalhe importante quando você vai fazer fotografia de lingerie ou você vai fazer fotografia sensual, você nunca deve deixar de usar o protetor de calcinha. Nós compramos, é uma calcinha descartável que você compra aí no Mercado Livre, se você compra em vários lugares, é uma calcinha que você coloca por baixo da calcinha normal e no final do ensaio joga ela fora, ela é descartável. É a mesma calcinha que o pessoal usa onde faz depilação, onde faz massagem, então ela é descartável. Isso é importante para manter a higiene nas peças, nas roupas íntimas que você está pegando emprestado, para poder devolver sem nenhum problema e para que não gere problema também para a sua modelo, legal? Bom, esses são os últimos cliques que nós já estamos fazendo. O ensaio decorreu em 2 horas, usamos 4 looks e fizemos todas as fotos que nós precisávamos para mostrar bem a lingerie, mostrar bem cabelo e maquiagem, as joias e principalmente a parte do colo da modelo, que é o que vai sair na capa da revista, que é o trabalho do Dr. Alisson Marcondes, que é o cirurgião plástico. Feito isso, vamos passar agora para a edição das fotos no Lightroom. Bom pessoal, minha edição no Lightroom é aquela de sempre, aquela simples, rápida, direta e objetiva. Importo todas as fotos, vocês podem notar que todas as fotos têm o mesmo padrão. Vocês olham as fotos aí, ó, elas não parecem que está sendo usado flash, parece que foi usado uma luz contínua apenas. Vocês estão vendo que o uso do flash de forma correta faz a tua foto ficar muito mais bonita e muito mais fácil de trabalhar. Então você tem todas as fotos no mesmo padrão, todas as fotos iguaizinhas, é só você selecionar as suas melhores fotos e ajustar essas melhores fotos.
Como que eu fiz o ajuste das minhas melhores fotos? Bom, a maioria de vocês já me pediu, eu já mandei para vocês. Eu uso muito aquele preset, o pele de bebê. Basta clicar nela, olha as fotos, a perfeição que ficou. O que eu tenho que mexer mais nas fotos? Basicamente nada. Só vai me sobrar depois as fotos que ele escolher, fazer os retoques que ele queira fazer. Se for tirar alguma tatuagem, etiqueta que apareceu ou alguma dobrinha que apareceu na pele dela que não ficou legal. Mas basicamente todas as fotos já estão prontas. Eu não preciso fazer mais nada. E o resultado é esse. Quando você faz um ensaio pensado e elaborado, você ganha muito tempo. Foram 2 horas de ensaio e para ajustar essas fotos, para entregar para ele fazer a escolha, eu gastei mais 40 minutos. Então, em 2 horas e 40, o meu cliente já estava com essas fotos que vocês vão ver aí agora. Smother.